É difícil assumir que estamos a passar por dificuldades, sem terras e sem futuro. Creio que devemos deixar nosso país o mais breve possível, senão seguro que teremos dificuldade em sobreviver acá. Não temos condições de dar uma vida digna aos nossos descendentes. I nostri figli devono sognare e dobbiamo dargli questa opportunità. I ratna questa stunda, kad me sad stasim visu kas mums ir, un staiga sim pret vienu jaunu teviju. Alles, was mit uns geschehen ist, tut noch weh. Wir müssen wieder neu anfangen. Nahna habbaina nitla min al-blad. لغير مطرح من شان نكون العائله كلها للمستقبل. Unser Heimatland Deutschland ist nicht mehr dasselbe. Deswegen brauchen wir neue Wege für unsere Kinder. Die brasilianische Regierung heeft uns een kans angeboden, um deze nieuwe weg te beginnen. Dann będziemy mieli ziemię, żebym lepiej żyli z naszą żoną i z naszymi dzieciakami. Gouvernante do nas pomogą. Wir mussten trupu wot nie land. Ändå ska våra barnbarns barn bli stolta av vår modighet. Lauledna, lailetna. Wir müssen wieder neu anfangen. Deswegen brauchen wir neue Wege für unsere Kinder. Meados de 1800 começou uma propaganda para a imigração para a América, América do Norte e América do Sul. Havia propaganda, os aliciadores do Brasil iam e diziam que aqui tinha terra, eles seriam donos das terras, porque na época em que a Polônia foi dominada pelos países que a invadiram, eles não tinham pátria, tiraram deles a identidade. O Brasil estava numa campanha de propaganda de trazerem imigrantes europeus para o Brasil. E aí foi o momento que eles decidiram também virem ao Novo Mundo. Porque na Áustria não tinham mais serviço, emprego, tudo era gente de fábrica. E não tinham mais trabalho para eles. Eles vieram porque souberam a notícia boa do Brasil, que aqui tinha lugares e espaço para eles se colocar. A grande promessa que todos teriam no Brasil, uma oportunidade melhor de ter uma propriedade, de criar sua família, de progredir e de ter também liberdade, especialmente quanto à sua etnia e quanto à religião. O sonho mesmo, o sonho dos holandeses, eu acho que é um sonho que todo mundo tem, né? De dar boas condições para a família, de dar condições melhores para os filhos, para a família, para netos e um futuro melhor para todo mundo. Nossa, o sonho muitas vezes a gente escutava eles entre si falarem, né, que era um pouco diferente do que encontraram, mas como as pessoas têm que se adaptar às vezes às coisas, né, e eles achavam que eles iam receber mais e não receberam isso, porque tinha muita gente entrando, né, para o Brasil. O objetivo deles mesmo era manter a família unida. Eles queriam assim, ó, se a gente fica aqui, os filhos terão que migrar para os outros países futuramente. Não vai ter trabalho. Muitos deixaram familiares lá, irmãos, pais, tios, né? Se despediram para talvez nunca mais os ver, né? Isso é um passo muito pesado e bastante emocionante, né? Eles saíram
da cidade de Steyr, onde eles residiam, pegaram um trem e foram até a fronteira da Áustria, a fronteira austro-italiana. Aí tiveram que fazer uma baldeação, pegaram outro trem que os levou até o porto de Gênova. Eles fizeram o percurso de carroça, os homens faziam a pé e as mulheres e crianças sobre carroções fizeram o percurso daquela cidade onde moravam até Gênova. Aí então embarcaram nos vapores, né, e bastimente, e a viagem durou, como era normal na época, em torno de 36 dias. A viagem teve uma duração de 34 dias. Saímos de Beirute pelo Mediterrâneo, com destino a Roma, Itália. E de Roma houve uma troca de navio e veio para o Brasil. O meu pai veio com 7 anos para o Brasil junto com os pais dele, né? A viagem foi muito difícil. Muito difícil, a primeira coisa, para largar os pais. Eles ficaram, nós fizemos de navio 34 dias, com 3 crianças pequenas. Eles se despediam dos cemitérios, dos parentes, dos amigos e da terra. E aí, chorando e com o coração apertado, eles embarcavam no navio. E sempre era uma viagem de alto risco. Temos, inclusive, histórias de mortes durante a viagem. E quem vinha de lá para cá sabia que nunca mais ia voltar para o seu país de origem. Então, na verdade, era uma viagem que precisava muita coragem para ser feita. Principalmente ao deixar a parte mais fria do globo, então partindo para a parte mais quente, ali começou doenças tropicais que aconteceram, que eles não tinham conhecimento, não tinham a mínima ideia do que podia acontecer. A viagem para o Brasil foi muito difícil, como de resto era para todo mundo na época, dadas as condições mesmo de transporte marítimo. Havia já os bastimentos, que chamavam, né, os navios a vapor, mas as condições eram precárias, a durabilidade da viagem era muito longa, mais de mês, e acontecia de tudo, também pela precariedade de higiene, de médicos e enfermeiros. Muita gente morria, isso era muito, como de resto toda a Europa naquela época, né? Muita gente morria e simplesmente, o que iam fazer? Jogavam ao mar, né? E ao virem ao Brasil nessa viagem, eles trouxeram então ferramentas, roupas, e as suas reservas que eles mantinham monetariamente tiveram que ser gastos com leite, porque a dificuldade maior era ter leite para as crianças. E muitas crianças acompanharam essas famílias. Eu cheguei a chorar quando escutei essas histórias, sabe? Que foi triste, eu acho, não tão somente com a vinda dos poloneses, mas como dos outros descendentes também, né? Muitas vezes as famílias saíam completas de Portugal e devido a algumas doenças que ocorriam no caminho, na viagem, poderia acontecer de alguém, algum familiar morrer e já chegavam ao Brasil com um familiar a menos, né? Então já era uma viagem que começava trágica, já abalava muito esses imigrantes. Durante a viagem, muitas pessoas, principalmente crianças, vieram a óbito, dentre as quais nós tivemos da própria família. Então isso também foi uma das grandes dificuldades, né, da vinda deles para o Brasil. Os meus tios bisavós, na sua viagem para o Brasil, ainda crianças de colo, inclusive um deles estava sendo amamentado ainda, devido a essas doenças tropicais, devido a nenhum recurso de saúde durante a viagem, acabaram falecendo e, estando em alto mar, infelizmente foram ter que ser sepultados no mar, ter que ser jogados ao mar, não se podia trazer os corpos até a terra. Então é um começo muito duro, que você, imigrando, você é um jovem casal, com vários filhos, digamos assim, 5 a 6 filhos, e perder 3 filhos pequenos nessa viagem. É um começo muito duro, muito difícil. Porque não tinha como parar um navio lá e levar para a terra. Não tinha como fazer. Jogavam até no mar, né? Muitas crianças foram jogadas no mar. Na viagem teve um fato pitoresco.
uma criança de 6 anos, mesma idade minha, caiu no mar. E foi aquele pânico, meu tio desceu correndo para a nossa cabine, pensando que poderia ser eu, entre outras crianças. Dizeram que uma criança pequena de 6 anos, cabelo crespo, e meu filho era assim, eu desmaiei, eu achei que é meu filho. E a criança nunca foi achada, a família ia indo para Buenos Aires, para a Argentina, ao encontro também do pai, na mesma situação que nós estávamos indo. Então, eu imagino hoje o drama daquele pai que acabou não revendo mais seu filho, realmente morreu e não, o corpo nunca foi encontrado. E aí, o que fazer com aquele corpo? Jogar ao mar. E esse era o maior desespero dos pais, dos familiares, porque às vezes vinha pai, mãe, filhos, ou pai, mãe e avó, e aí tinha que se desfazer desse ente querido. De Porto Alegre até as costas do rio Jacuí, eles foram de barco. Né? Dali até Santa Maria, eles pegaram um trem, né? e desceram em Santa Maria, onde permaneceram alguns dias até poder organizar um comboio, né? De 24 carros de boi, onde colocaram todos os seus pertences, mais as crianças e as mulheres. Mulheres e crianças vinham em cima dos carações. Demais famílias, né? E os homens tinham que caminhar a pé, porque não caberia todo mundo também, né? E um outro grupo, o grupo de homens iam a pé, e algumas mulheres menos idosas também acompanharam esses homens, e essa caminhada durou 12 dias. E daí devagar vinham de lá para cá. Isso aqui aconteceu, sim. E Santa Maria para Ijuí em carro de boi, né? Também sofreram bastante, muitas pessoas pereceram, era muito difícil, uma viagem longa, né? E muitos deles, muito frustrados pelo tipo de vegetação que encontraram, que não conheciam, né? Não tinham o alimento que eram acostumados, então sofreram bastante, tanto que alguns deles conseguiram até retornar depois de um tempo. Né? A minha mãe, quando veio, então ela, que naquele tempo não tinha automóvel, né? Então era o cavalo bem encilhado e as mulheres tinham o selim. E a minha mãe veio montada na estação, fascinada de ter desembarcado do trem. Ela veio até o Rio da Ponte, que aqui nós temos na margem direita, né? Atravessava lá em cima na zona de Bozano, por aí. Então tinha um lugar lá que tinha... chamavam naquele tempo os vaqueiros. Então ele passava nadando e puxava o cavalo também passava nadando. Né? E a minha mãe fechou os olhos quando o cavalo entrou na água e só abriu os olhos depois que estava em terra firme. Aí o caboclo disse assim, a senhora pode abrir os olhos que já está em terra firme. De Cruz Alta a Ijuí, possivelmente a maioria caminhando mesmo, e aí se estabeleceram, nos primeiros tempos, num barracão que acolhia em Ijuí os emigrantes das mais diversas etnias. A grande maioria não retornou, persistiu, lutou e muitos venceram. Thank you.
quando eles chegaram aqui, a primeira coisa, quando receberam as áreas, eles foram em procura de água, de uma vertente de água. Isso aqui é uma zona de muita madeira de lei, né? Grápia, cabriúva, cedro, louro. Então, eles precisaram abrir um pique para ver no mato aonde achar a vertente, para daí construir a sua moradia e se colocar, né? Eles receberam como auxílio inicial um machado, uma foice, dois pacotes de prego, um facão, e para cada quatro famílias, cada família recebeu também um rebolo de afiar o serrote e um serrote traçador, que era para derrubar então a mata virgem que existia. Eles mesmos serraram as madeiras, as tábuas e tudo, construíram a casa. Ficaram primeiro com o chão batido. E a madeira, as tábuas, era serrada a muca. Os primeiros imigrantes se alojaram em barracões, uma vez que não havia muita estrutura e havia tudo por ser feito ainda na região. E casa, que é bom, não tinha. Então eles fizeram, no começo, veio os voluntários e fizeram os galpãozinhos. Não houve ajuda de ninguém, do governo. Acho que os pioneiros tiveram que construir as suas moradias conforme podiam. Olha, eram casas de madeira, casas simples, geralmente um quarto, uma sala, uma cozinha, o suficiente para poder abrigar, porque a intenção principal era sempre o trabalho. E a casa era uma consequência do trabalho. Então não havia muito se dedicar assim à ornamentação de uma casa. Era o suficiente para poder viver. No começo, então, nós podemos imaginar, né, uma civilização avançada já, começando a parte da industrialização na Europa, vir por uma mata virgem infestada de insetos, animais, cobras, inclusive animais selvagens. E temos que imaginar ele sair de uma casa com máquina de lavar roupa, luz elétrica e tudo e vier aqui para o mato, não entendendo a língua, não conhecendo a comida, tendo mosquito, bichos e pragas, o que sofreram? E chegaram, inclusive, no primeiro período, caçarem onça e outros animais ferozes aqui, né? A avó contava que eles pegavam, botavam para assar um pão, a coisa, farinha de onde? Do quê? Do que eles faziam? Então, socavam milho dentro do pilão para fazer um milho, uma farinha de milho, que não existia, moinho, nada. E ali diz que nas brasas botavam a forma em cima da brasa e brasa em cima e faziam o pão para ele se sustentar. Eles entravam no mato só com o facão para poder abrir os piques para eles poderem plantar. Mas estavam contentes igual porque estavam livres. Mas com o entusiasmo de uma terra deles e nova e futuro, construíram tudo, ergueram tudo. E quando a casa estava mais ou menos erguida, foram à Cruz Alta para buscar a mudança. Várias outras experiências foram feitas nesse tipo de colonização, mas que não deu certo. Eles queriam a diversidade maior entre essas etnias, que no começo parecia uma torre de Babel. Todos falavam línguas diferentes e a comunicação era muito difícil. E a própria situação de dificuldade também na Mata Virgem. Então, foi muito difícil esse começo. Porque em um determinado momento você era escravo e daí deixou de ser escravo. Daí, o que tu tá levando? Não levava nada. E tu seguia, ninguém te dava emprego, então a dificuldade foi enorme. Então, chegando aqui, eles também tomaram essa decisão, né, de permanecerem todos juntos. E disso nasceu esse sentimento comunitário, né, essa integração de autoajuda, de mútua ajuda, né? Um colaborava com o outro. Antigamente havia muita dificuldade na saúde, então dava um negócio grave,
Você pegava o melhor cavalo e você mandava Cruz Alta o que dava para ir e voltar num tapa, num piscar de olho, né? Como era difícil aquele tempo, porque as pessoas, as crianças principalmente, morriam muito. Os suecos, os poloneses e coisas, perderam muita gente nessa fase. Médico não existia. Houve casos de gente padecer, falecer por falta de medicamento, que por falta de recurso médico, né? Porque o que existia era curandor, benzedor. Que a minha bisavó perdeu dois tios, né? O tio que tinha 4 anos e o outro tinha 6. Então deu uma doença chamada grupe, que sufocava a garganta das pessoas, né? E daí quando ela estava dando os chás que tinha e compressas e tudo que eles podiam fazer para baixar a febre e tal, ela entrou no quarto e viu os dois meninos falecidos, né? Então aquilo foi um choque para eles. Tiveram que vir para Ijuí buscar remédio, e vir para Cruz Alta trazer o remédio para eles, né? O padre Kulber também fala que morriam pessoas como gafanhotos, né? Então ele queria dizer que a região era realmente muito inóspita, né? Era difícil, né? Tudo a pé, não tinha condução, não é como hoje, né? E tinham que superar todas essas dificuldades, a própria falta de alimentação, né? Porque no início esses imigrantes recebiam por parte do governo os adultos 400 réis e as crianças 200 réis cada uma, para poderem se manter inicialmente até que essas lavouras pudessem ser providenciadas. A oração sempre foi a primeira coisa da família, no início do dia e no fim do dia. Todas as famílias polonesas ornamentavam um altar na sala e onde a família se reunia para rezar. Eles tinham muita fé e isso ajudava muito. Eles eram fortes porque viviam numa comunidade e principalmente numa comunidade de fé e tendo Deus como no mais alto de todos. Todos nós, netos da avó e do vô, a gente ia lá, ficava na casa deles, à noite não tinha luz elétrica, era só no lampião, né? E nós ficávamos entre 4 e 5 numa cama daquelas feita de madeira, e o colchão fazia barulho, era palha de milho, né? Então isso a gente lembra até hoje, comenta, né? Então isso assim, ó, é uma recordação que jamais você esquece. Porque eles desde cedo trabalhavam. Criança com 8, 10 anos, não era sacrifício trabalhar. Eles, em vez de brincar e tudo, ocupavam o tempo aprendendo, brincando. E os filhos, à medida que também iam crescendo, já com 10, com 12, 13 anos, já começavam a se ensaiar nos trabalhos da roça. Na capina, na plantação de milho, feijão, enfim, todas essas atividades. O boi, eu fui domador de boi, né? E até, às vezes, até me dava saudade, né? Da época do boi, porque eu com 10 anos já lavrava roça de toco, né? Com boi. Me dá saudade porque a gente levantava 4 horas da madrugada, tratar os boi, tomar chimarrão, fazer café para o resto dos irmãos que eram mais novos, para no clareado o dia cangar 2, 3 juntas de boi e ir para a roça. Porque na época era o boi e o cavalo, o nosso trator, né? O nosso era a ferramenta de trabalho, era o animal. Eu usava pendurado em cima do pescoço uma malinha, grão de milho, e fazia buraquinho e botava 3, 4 grão. Quando eu ia para a roça, nós dois ia. Ele ia lavrar com os bois e eu com os cavalos. Nós os dois trabalhava na roça. E assim toda que planta e colhia
E a base não é assim como hoje esse maquinário. Antigamente era só a base de foicinha e a base de enxada plantar e tudo. E hoje não, hoje é só maquinário que vai. Hoje, por exemplo, não existe mais o ferreiro, né? E o ferreiro foi o, era o industrialista da época, era o ferreiro que fabricava a ferramenta, a enxada, o machado, a foice, a carroça, né? Era o ferreiro, o industrialista, né? O fabricante. Como hoje tem as fábricas de trator, na época era o ferreiro. E claro, na época também o município de Juí, o nosso núcleo aqui, era pequeno. Essas ruas aí eram, nem calçamento tinha. Era pedras que tinha. Tinha barro, quando chovia barro, que nem sei, né? Vinha as pessoas, tudo vinha de carroça de fora. Chegava na loja, traziam carroça, o casal vem lá fazendo as compras, tudo de carroça. Antigamente, sim. Essa rua tudo, rua 15 de novembro, depois de tantos anos, tinha dois carros. Carro não tinha, não tinha. Surgiu depois uns 29, 27, e não tinha aquela época. Saía um carro caminhando e te corria para ver o barulho do carro. Né? Deu frutos, cada um tem o seu pão, cada história um intento, todo intento uma oração. As marcas dos imigrantes são orgulhos imortais, uma história de esperança pra não esquecer jamais. Quem plantou sonhos fecundos para os filhos que virão, deixará mais de um legado, um exemplo de união. São bravos chegando unidos, abrindo estradas pra nós, e as crenças vão se fundindo no sangue dos meus avós. Quem veio no trem da história pra esta terra de Juí, relembra agora o passado, chegando unidos, abrindo estradas pra nós, e as crenças vão se fundindo no sangue dos meus avós. Quem veio no trem da história pra esta terra de Juí, relembra agora o passado no encanto da Fenadi. Relembra agora o passado no encanto da Fenadi.